Irmãos, irmãs, eu sou o Padre Zezinho. Falo de doutrina de catequese. Em pensar como Jesus pensou, amar como Jesus amou, eu até canto isso. Viver como Jesus viveu. E em palavras que não passam, eu canto tudo isso. Eu tento mostrar que os documentos da Igreja, do Vaticano II, do CELAM, todos os documentos da América Latina, quando os bispos se reúnem, todos eles têm uma função que é ensinar para que ensinemos. Não é à toa que o documento de Aparecida usa a expressão discípulos missionários, não é discípulo e missionário, uma palavra dupla, composta, discípulo missionário. Todo aquele que se diz cristão tem que ser um aprendiz a vida inteira e um missionário a vida inteira. Ensina o que já sabe, aprende o que não sabe. E se estiver ensinando errado, corrija o que ensina. E se estiver paradão, sentado lá no seu sofá, comendo pipoca, diante das dores do mundo, e vendo pela televisão, sossegadão, sem nenhuma emoção, levante-se para fazer alguma coisa na primeira oportunidade. Essa é a ideia que a Igreja põe ao discípulo missionário. É como se ela dissesse, pense, entenda e vá lá. Não deixe a coisa ficar como está. Você pode mudar. E esse conceito de Igreja que vai, que se compromete, é a Igreja do discípulo missionário, o aprendiz que vai, o aprendiz que leva o que aprendeu e que, se errar, aceita ser corrigido. Pobre do pregador que não aceite ser corrigido. Faz como um avião que, o computador não funcionando, se desvia da rota, porque são as pequenas correções de rumo a cada novo vento que faz o avião não sair da rota. Ai do avião e dos passageiros e do piloto se o computador que corrige e põe o avião na rota dos seus pequenos desvios, se ele não funcionar. Para nós é assim. Nós, católicos, somos chamados à conversão permanente e à correção fraterna. Quem sabe mais corrige o irmão que está ensinando errado. Mas eu não queria ter problema com ele. Bom, se não quiser ter problema com ele, sai da Igreja Católica. Porque se é para ser católico, para fazer só o que é gostoso, deve ter igreja que permita isso. Porque na nossa, a gente tem que fazer o que deve, não o que é gostoso. E muitas vezes, o Papa é obrigado a fazer coisa que talvez não gostasse. O cardeal, o bispo, o pai de família, o catequista, o pregador, às vezes ele é obrigado a dizer, ei, está errado, irmão. Vai ficar antipático? Tudo bem. Quer ficar simpático e ferir o catolicismo ou quer ficar católico e dizer a verdade? Escolha. A senhora também. Fique com Deus.